Olha, não tá fácil, não. Eu vou começar o vídeo aqui pelas metades, que não dá tempo de fazer nada. Eu chego aqui, ele já tá quase o negócio assando, né, Henrique? Cristo Senhor. É pra deixar a curiosidade no começo, como é Como que você que... faz a massa? Depois o povo me pergunta como que faz. Gente, como que faz, amor? Gente, explicar pra você. 1 quilo de farinha. Olha lá o teu papel aí. Ai, Um Jesus, quilo, viu? um quilo. Pega a farinha, meu filho, mostrando 1 quilo de Gente. farinha. Como eles fazem lá na Maria Braga. Vai, amor. 1 quilo de Tem jeito farinha. não. Toda vez eu pego a massa pronta Pega o já. fermento lá pra eles verem o fermento que eu uso. Ô, marido, viu? Aqui o pote que eu usei. É, tá difícil ele acostumar com essa câmera. Gente, eu era acostumado com meus alunos, dando aula pra eles lá ao vivo. Mas agora nós estamos online. Ó, a gente usa esse fermento aqui, aquele fermento fresco de Abre o padaria, né? cara, porque meu primeiro tabletinho dentro. Não, é normal, aqueles um que compra de colherada, né? Aqueles de padaria. Só que dá na mesma daquele seco, né? Que vem de bolinha lá também. A gente usa esse aqui, ó. Ele é pra pizza, pão e doce. Ó. E vem os tabletinhos assim. E daí, amor? Aí, depois, eu coloco aqui. Vou colocar o quê? Chegou a baguncinha. Chegou. Aí você faz o Fala quê? oi. Na hora pode amassar. Você vai ajudar a preparar os bolinhos Ela pode depois. ver fazer uma Ó, massa. aí você faz essa massa aqui. Eu coloco dentro daquele pote, você pode fazer um liquidificador. Você vai É colocar no mais pote o fácil. quê? Ah, o fermento? É, joga o fermento ali dentro. Espera um pouquinho, joga o fermento ali dentro. Coloco 2 litros de leite. 2 litros de Dois leite? copos de leite. Gente! 2 litros? 2 litros de leite é pra 10 quilos de farinha? É, 2 copos de leite. Depois de 2 copos de leite, você coloca. Pois eu vou escrever a receita embaixo do vídeo. Não, filho, deixa eu amassar. Esse aqui não Espera tá aí, pronto tudo filha. ainda. Tem que Senão grudar. gruda tudo na mão Depois ainda. a gente estica tudo. Depois que você fez, colocou 2 copos de leite lá dentro, você joga o fermento. Depois que você jogar o fermento, você coloca 3 ovos. Ele tá fazendo Eles pão aconselham colocar doce. dois. Mas ele tá Mas eu fazendo gosto com pão bastante ovos. doce. Coloco 3. Depois você colocou tudo, mexe, mexe, mexe ali dentro, todo o líquido com leite. E depois você coloca. De 6 a 8 colheres de sopa de açúcar, tá? Misericórdia. Nessa massa lá vai. Aí Cara, você engorda. já olhou, tem como colocar adoçante? Tem como. Não, não tem como colocar adoçante porque o fermento precisa de. Não, não pode usar. Tem que precisa do para crescer, né? Não sabe que o fermento precisa do açúcar para Tá vendo? Por isso que crescer. não pode comer pão. Aí, coloca junto lá dentro 1 colherzinha de sal. Depois que fez, colocou tudo. Você mistura e faz essa massa aqui, ó. Aí chegou onde a gente chegou. Chegou onde a gente chegou. Eu escuto ele mexendo aqui na cozinha, eu venho correndo. Na hora que eu chego aqui, ele já fez Aí, tudo. nós vamos fazer o seguinte: mistura bem, coloca numa mesa plana e amassa, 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 igual antigamente, né? A minha próxima aquisição vai ser aquela batedeira, que tem umas De batedeiras. fazer massa, Aqui né? todo mundo gosta de fazer massa da Itália. E eu quero uma Então. máquina de fazer macarrão também. Nós vamos ter que a nossa próxima aquisição é a máquina de macarrão. Sair nessa quarentena, nós já vamos comprar já. Acho que eu já vou ver pela internet. O Amazon é muito bom essas coisas para comprar, né? O Amazon aqui, a gente compra as coisas no Amazon e em um dia chega. A gente Amazon Prime. Não é propaganda não, tá, Amazon? Mas se quiser mandar aí uma batedeira para mim, de presente, eu faço mais propaganda para você. Aí tem umas batedeiras lá para comprar no Amazon que chega em um dia. Você compra hoje e chega amanhã. Agora nós estamos em quarentena, Aí demora demora aí mais um entre 3 dias. pouquinho. Mas quem é Prime paga lá, chega em um dia aqui. É diferente do Brasil, porque o Amazon ele já é pago imposto, então é um imposto diferenciado e assim por diante. Então é muito É prático. já incluído imposto, né? Não é Já igual ao incluído. AliExpress, que coisa que ele já é incluso no valor o imposto já. Já incluso o IVA, né? Que chama o IVA, já tá tudo incluído já. Então é Já fácil, paga né? imposto já, não é igual, chega e pode ser taxado. Pode ser taxado, né? Aqui não, aqui já. E é produto assim, que vende no Amazon, é interessante que ele é produto chinês, tá, gente? Por isso que já é produto da União Europeia. Tem É, produto mas tem chinês, também, tem bastante. produto, bastante produto chinês, mas a maioria é da União Europeia. Ou, de Entendeu? vidraceiro, transparente. É da União Europeia. Então por isso que ele é vendido já com a IVA, já com todos os impostos. Mas também tá meio ofegante, amor. É que essa massa, ela tem que ser bastante batida. Se tivesse, ó. Porque ela não terminou ainda. Mas vai cerveja também? Não, cerveja já tomei. Cerveja? Não, não, só se fosse o Gustavo Lima fazendo, ele ia colocar cerveja.
Colocou até no carreteiro. Tô no carreteiro e colocou cerveja. Você tem que provar uma dessa, né? Dizer ele que ficou maravilhoso. Força, amor, vai. Você não queria fazer alguma coisa? Você tava entediado aqui no apartamento? Tá vendo? Depois vocês falam, né? Que a gente só come, mas que jeito? Vai deixar amassar um pouquinho? Não, porque agora a gente vai deixar ela descansar aqui dentro. Você não lembra do doce pão doce que você assistiu? Tem que visitar para as filhas. Coloca aqui 50 minutos. Quanto vai isso? Eu vou lavando a louça. Isso aí. Lavando a louça, coloca na máquina. Agora eu vou lá terminar de secar meu cabelo, que eu vim correndo porque eu escutei você batendo panela aqui. Aí esse pãozinho aí, gente, a gente deixa 50 minutos agora ali, descansando. Ele não tá pronto, tá? Só para dar uma aquecidinha, para a massa ficar mais macia. Depois que ela ficar mais macia, a gente vai trabalhar ela, porque ali a gente vai cortar em partes iguaizinhas, em pequenininhas, pra gente enrolar. Esse é o pão doce? Esse é o pão doce. Aquele pãozinho de leite? Esse é o pãozinho de leite, aqueles que o pessoal gosta muito de fazer. Então tá, até daqui a pouco. Cadê o rolo? Que o Henrique odeia. Eu gosto do... Cadê o meu rolinho de massinho? Não, filha, você não vai enrolar, você só vai amassar pro pai. Amassando. Aí estica. Esse rolo é mais fácil do que a mão. Achei que ia ser bom, amor. Eu também, mas sei lá. O que aconteceu com esse rolo? Acostumado com aquele um que tem aquelas alças pra pegar. Olha como que não cai, só fica esticando. Ele que segura, vai cair no chão e estragar o pão. Esse rolo aqui, esse rolo aqui é de fazer aqueles, aqueles que eles fazem, sabe? Aquele macarrãozinho que eles ficam enrolando. Ela faz assim. Eu vi uma italiana, onde a gente morava antes, era assim, né, amor? Era, não lembro. Ela fazia assim. Ó, aí você enrola ele assim. Se você não quer nada, você só faz assim, né? Conforme você vai enrolando ele, tem que colocar farinha, né? Esse aqui vai ser o pãozinho, ó. Só que eu vou fazer ele diferente. Enroladinho igual pãozinho caseiro, sim? Igual pãozinho caseiro. Só que em direito ficou grande, mas eu vou deixar grande que eu vou fazer o... Pra rechear, né? Cadê o orégano? Vou rechear. Deixa eu pegar aqui, filho. Deixa eu não, filha, peraí. Orégano. Nós vamos colocar orégano também? É pãozinho de pizza, não é? É pão doce. Também, nós vamos fazer de Nutella também. Vamos ficar tranquilo. Gente do céu. Sofia, eu adoro Nutella. É, igual meus alunos falou lá. Era ligado no 220. Minha filha também é assim, tá, gente? Esse é o queijo, a gente não usa mussarela aqui, muito difícil. A gente usa o Edam. Esse tem que fechar, né? Esse tem. Olha, dá pra, fazer assim. Vou colocar aqui assim. Você tem que amassar pra fazer uma bolinha. Você tá fazendo aí, filha, um vulcão? Olha, a Laura fez, ó, recheio o meio do buraco, assim. Tá aí, ó, Zé, salsicha. Aí, ó, a gente recheia agora no meio. Olha eu gritando no desenho. E agora tem que jogar recheio. Olha, você fez uma rosquinha, um coisa, como que chama? Esqueci o nome, é... Como que chama, amor? Coisa de americano. Aqui é chambele. Como nuggets, que é? Nuggets. Não, não é nuggets. Nuggets é de frango. Não. Como que chama, gente? Ô, oh, meu Deus. É, gente, é aquele que o policial gosta, né? Aqui é chambele, né? Ai, meu Deus do céu, gente. Nossa, caramba, amor, você tá virando pão caseiro já. Tá muito grande. Você que mandou eu fazer ele grandão agora. Hã? Ai, mas eu quero fazer... Mas, eu falei de colocar mais recheio, não mais massa. Agora eu vou fazer o pão docinho. Tem que amassar. Fazer um buraquinho bem fundo. Fazer um bucalé pequenininho. Donuts. Donuts. Não fiz um donuts. Nossa, demorou pra conseguir lembrar. Olha lá, a Laura fez. É, tira da boca, tira do rosto. Donuts. Muito difícil, né? Enrolar eles.
Agora eu fiz calma, um doce tem umas técnicas grandão. Pra fazer. Como você eu fiz colocou... assim? Você não colocou orégano. Ah! O açúcar, ela tava de suma. O mundo inteiro. Agora eu fiz uma roscona. Aí você vai derrubar no chão, Laura. Agora. Orégano. Precisa comer. Pão doce. Eu vou fazer uma rosquinha, tipo, já. Pra fazer uma rosquinha muito grande, precisa de vestir ela muito bem. Você vai abrir. Vai direito, mano. Olha essa colocar rosquinha três, como né, ficou. Caramba, hein, filha? Mas aí tem que fritar, filha. Não, nós temos que fazer isso outro dia. A gente faz uma receita. Você lembra tanto que a gente fez aquela vez no Brasil? Filha, mas exagerou, né? Acho que fiz mais de 100. Aquela vez que eu fiz, lembra, Donas? Você não lembra que a Laura ficou decorando? Ela enjoou de decorar e eu tive que terminar. De tanto que eu fiz. Tem que amassar assim. E o bolo está pronto. Isso aqui é o doce? Nutelinha. Não vai nas bordas, hein? Que não vai fechar, ó. Dá licença. Vai crescer. Também quero fazer o meu de Nutella. Fazer o meu de Nutella. Depois você vai ter que cortar. Fecha bem esse. É, senão vai virar um vulcão. Vou colocar em outra forma, hein? Beleza. Vou colocar no refratário, isso aí. Pode colocar lá com o nosso? Uhum. Agora tá tudo aqui, esperar crescer de novo, para depois pro forno. Vamos aqui a 180 graus, vamos ver o que vai dar. Gente, deu certo, hein? Explodiu alguns que não era pra ter explodido. Mas é, mas aqui tinha muito recheio, eu acho, né? Olha isso, ó, olha aqui, amor, ó, ó. Ai, meu dedo queimou. Olha isso, gente, ó. Que fofura. Ui. É, obrigado, amor. Ah, é o pão? Ah, achei que era aí. Você também é um pãozinho, amor. Ah, esqueci de mostrar, né? É, pra ele ficar com essa corzinha dourada. Ó, ele tá crescendo aqui. Ele cresce mais no forno, tá, gente? Ó. Geminha, né? Ah, tem que ser, né? Pra ficar douradinho. Selou uma geminha. Ai, gente, olha que fofura. E olha o queijo aqui. Olha isso. Aquele lá é de Nutella, né? Esse é de Nutella. Vou colocar porque as crianças... As crianças, né? Eu tenho que colocar. Para as crianças. Crianças. Vou fingir que eu nem ouvi isso. Criança. Você gosta de Nutella, né, mãe? É, gosta. Gosta. Vamos ver. Como assim? Olha. Nossa, gente. Olha, eu falo, olha dentro. Isso. Ave Maria. Ó. Olha que fofinho, gente. Bem assadinho por dentro, hein? Olha. Gostoso? Nunca colo. Muito isso. Façam aí, gente. Vou muito colocar bom. A receita nos comentários aqui embaixo. Nos comentários, não. Vou colocar a receita no, na descrição do vídeo. Surpresa. Olha o de Nutella. Que é isso, gente?